E ele passa para mim o que ele está lendo, né? Quando ele vira e vê os bichos, ele vai fazendo os sinais dos bichos. Ele gosta mais assim de desenhar, de pintar, que eu compro sempre uns livrinhos para ele, para ficar pintando, e de assistir DVD, os desenhos dele que ele gosta. O vídeo, apesar de ele não escutar, ele presta muita atenção, porque o estímulo visual é o tempo inteiro, né? Ele faz comentários, porque pela sequência de imagens ele deduz. E o bingo, que a gente está brincando muito também, que foi uma atividade que eu descobri por acaso, né? No erro e no acerto. E é uma coisa que ele brinca e as outras crianças brincam também, porque a gente faz pela escrita do alfabeto e faz em Libras também. Vamos lá? Vem cá, aí foi que a professora dele observou ele lá na escola, que ele era uma criança parada, não se juntava nenhuma outra criança. Aí ela falou assim que ele tinha algum problema. Ela começou a notar, a perceber que o Davi não respondia, né, às provocações, aos chamados. Né? Quando eu fui fazer os exames dele, que no mesmo dia eu recebi o resultado, aí constatou que ele tinha perda profunda nos dois ouvidos. Nós recebemos na ocasião uma professora itinerante, especializada em Libras, e ela abriu as portas da escola e da sala para essa professora, que fez um trabalho muito interessante com ela, com a Clênis, junto com a turma, com as crianças de 3 anos. Foi onde o menino teve um avanço significativo, a família, né? No caso, procurou toda a ajuda que precisava procurar. Fui fazer os tratamentos dele, como fazer fono, levar nas escolas. Esse ano ele está no grupo 5, ele faz acompanhamento também, né, na APAI, para desenvolver a linguagem de Libras. Ele estava até matriculado numa outra turma, que foi quando eu me toquei, assim, me dei conta de que a professora Silva, que trabalha com ele, né, agora em 2007, tinha começado o estudo de Libras, até pensando na possibilidade de um dia trabalhar com ele, né? E aí conversamos e então o Davi foi para a sala dela e eu acho que aí foi o grande ganho. Então vamos! C A D E E essa? Para nós construirmos um sistema inclusivo, nós temos que desconstruir
o que nós temos, né? Não você desconsiderar essa experiência educacional, o conhecimento historicamente construído. O que nós precisamos quebrar é o paradigma da homogeneidade. E para transformar isso, não é lei, não é decreto, não são diretrizes políticas. Isso é a discussão, é a leitura, é a reflexão, é o debate no espaço escolar. Quando a criança vem para ser matriculada, eu acho que nem passa pela questão de saber qual a necessidade especial que ela tem. Mas é matricular porque ela tem esse direito garantido, é um direito dela, né? Um direito à educação. E a gente sabe que a educação infantil tem um papel muito importante no desenvolvimento da criança. E aí, a partir da matrícula, que a gente vai identificar e vai ver o que deve ser feito, né? Mas, antes de mais nada, é assegurar a matrícula de toda criança que procura escola, independente da necessidade que ela tem. Então, hoje, a educação infantil, ela trabalha com o currículo aberto, as diferenças, a diversidade, valorizando as culturas, o conhecimento e a cultura que a criança traz para a escola. A importância dele estar participando da escola regular, eu acho que dá um estímulo muito grande, né, desse convívio social, do conhecimento mesmo, né, de letrado, né, que ele precisa de ter. Nessa escola municipal, ele tem a oportunidade, através da professora, de vivenciar um pouco de Libras, né, dentro do que ela consegue passar para ele, através de Libras, e tem a oportunidade de estar com os amigos ouvintes, que agora vai ser super importante para ele, né, porque agora ele vai descobrir todo esse mundo de sons, né, através dos amigos ouvintes. Eu gosto da escola regular porque se ele ficar só na outra, aprende as coisas só do surdo. Então, a regular é melhor, que aprende a ler, a falar e aprende a comunicar com as outras crianças que não é surda. Que aí fica mais fácil para ele, assim, se adaptar com as outras crianças. Se a criança pequena fica só na educação especial, só no programa de intervenção precoce, junto com crianças com o mesmo nível de desenvolvimento ou com a mesma dificuldade, o desenvolvimento dela não vai ser enriquecido. Então, esse sistema de trocas afetivas, trocas sociais, trocas culturais e os desafios mesmo. Se ela tem alguma dificuldade em alguma esfera, então, com outras crianças, ela aprende melhor, né? E é super importante o professor da educação infantil entender as necessidades dessa criança, as especificidades dessa criança, mas também compreender que essa criança precisa de todas as atividades que as outras crianças necessitam. Brincar, fantasiar, teatro, literatura, música, dançar. Chuva, chuva. Ó, Davi vai cantar, vamos ouvir. No início foi uma coisa assim muito de proteger, né, muito de proteção, mas depois eles vão vendo que o Davi, como qualquer um deles, tem condição, vai ao banheiro, faz as atividades do jeito dele, cada um tem seu jeito de fazer. Né? E eles percebem que o Davi também tem o jeito dele de fazer. Então, há essa inclusão entre eles, não há discriminação, não há nada disso. Eles brincam normalmente. E ele tem trazido para a gente assim, uma contribuição muito grande. Por exemplo, a linguagem Libras, né? Onde as crianças já começam a dominar, né? O alfabeto, dominar alguns sinais. E ele contribui muito para isso. Então, quer dizer, as crianças estão tendo acesso a um outro tipo de linguagem porque ele está ali. Né? Então, e ele também é beneficiado porque ele vê o interesse dos colegas. Isso! Vamos, Léo! 1, 2, 3, isso! Quando começou a falar inclusão, na verdade, algumas crianças já estavam dentro da escola. Esses prédios mais novos, eles já são construídos com essa perspectiva de inclusão, principalmente para criança com deficiência física, que é o cadeirante. Todos os prédios novos têm rampas, têm aquele corrimão, né? Os banheiros já são adaptados. O currículo, ele, na verdade, a gente vive o currículo prescrito, que toda escola certamente tem, né? Mas ele não é engessado. Quando a criança chega, ela vai para a sala, ela é que diz a demanda. Eu mesma, como coordenadora do processo pedagógico, eu sou surpreendida com proposições dos professores
em função daquela criança ou daquela diferença na sala. E eu acho isso muito legal. A gente entende que a inclusão é um direito da criança, é um direito de todos eles, de conviver com o diferente. Ó, pessoal, hoje nós vamos brincar da dança das cadeiras. Dança das cadeiras, certo? Olha palma, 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 olha pé, pé, já! Na nossa escola, nós temos muito bem estruturada a questão da utilização dos espaços e tempos para a produção de conhecimento. Então, nós temos, é um horário mesmo, é basicamente um horário, né, de segunda a sexta, onde essa turma vai estar em diferentes momentos, né, porque tem a necessidade, sim, de um movimento intenso dentro da escola, que a criança não suporta muito tempo de espera, não só de espera, mas de ficar parada numa situação só de aprendizagem, né? E essa criança, ela é atendida na sua especificidade. No caso do Davi, a professora trabalha com ele a questão da Libra, dentro do que ela sabe, mas ela passa o melhor que ela pode. Gente, a nossa atividade de hoje, a gente vai pensar num jeito de passar a corda sem encostar nela. Olha só, Arthur, Uma coisa muito importante é o posicionamento dele na sala de aula, né? Onde ele tem que estar sempre de frente para mim, né? Ou de frente para quem está falando. Se é um colega que vai contar a história, ele tem que estar de frente para o colega. E aí a gente dá esse suporte a ele, de estar entendendo o que o colega está falando. Mas esse posicionamento dele na roda é muito interessante e importante, né? Que ele tem que, porque ele faz alguma leitura labial. Então isso ajuda muito no, na compreensão. E é esse estímulo visual que a gente nunca pode esquecer, que é o estímulo que ele precisa. Nós fizemos toda uma sinalização, né, em cartazes, sinalizando o bebedouro, né, que é a água, assim, sinalizando onde é a sala de aula, sinalizando onde é rampa, onde são os banheiros. Eu fiz faculdade de pedagogia e fiz psicopedagogia. A psicopedagogia, ela traz bastante matérias voltadas para isso, mas nenhuma delas me dá, dentro da minha formação, um suporte que me leve a fazer uma prática da sala de aula, uma coisa comum, uma coisa que já sei, nada disso, né? Ela traz uma parte teórica e que na prática a gente vê que isso nos resolve bem pouco. Agora, como eu sabia que eu ia pegar o Davi, eu estava fazendo o curso de Libras, né? Um que é oferecido até pelo MEC, que a Prefeitura de Vitória que ofereceu. Eu não concordo com a ideia do professor de educação especial estar dentro da sala de aula trabalhando junto com o professor do ensino regular. Por quê? Porque eu estou mandando uma meta-comunicação, né? Uma meta-informação de que esse professor não dá conta sozinho. Agora, o conhecimento das necessidades específicas e das necessidades educacionais especiais dessa criança tem que ser disponibilizado, tem que ser transdisciplinado para esse professor de sala de aula dar conta. O especial não é o ensino, o especial é o recurso, é a estratégia diferenciada que atenda às necessidades especiais dessa criança. Os mesmos jogos que o Davi usa, as outras crianças usam, e o que os outros usam, ele usa. Então é uma coisa que fica exposta. Então, na hora do momento da casinha, do momento dos espaços de aprendizagem, que tem o cantinho da leitura, tem o cantinho dos brinquedos, o dos jogos, então eles ficam livres na sala. Então qualquer um vem aqui e pega, tem acesso a esses jogos. E a gente vê assim, bastante interesse das crianças de estar brincando. Então a gente preparou um material assim. Tem vários temas, né? Partes da casa, brinquedos, talheres, né? A parte de utensílios domésticos. E ela é classificada justamente para a criança não escrever aqui. Por quê? Porque aqui está o quarto, né? O desenho do quarto. Aqui tem ele miniatura, onde tem o gesto do quarto. E aqui tem a palavra em Libras. Nós temos a palavra no alfabeto e aqui eles brincam com o alfabeto móvel. Aqui está misturado cama, pia, chuveiro, quarto. E a criança vai ter que montar essas peças aqui. Ela vai ter que montar essa peça, essa peça, essa daqui e essa daqui.
Então, é como se fosse um quebra-cabeça, né? Que as outras crianças montam o quebra-cabeça comum e eles também montam esse. E nesse momento que eles montam, eles brincam, né, de falar em Libras e, ao mesmo tempo, aprendem o alfabeto. Então, está atendendo as duas demandas que o Davi precisa. Além de fazer todo o gesto, a gente tem que vigiar para a gente se policiar, para também estar falando as palavras, porque ele está escutando. Se a criança usa Libras, principalmente na educação infantil, é emergencial um professor intérprete. Por que um professor intérprete? Porque tem a roda de conversa, a criança surda não está participando. Tem a roda de história, né? O reconto da história, a questão da leitura de imagens. A criança surda, ela participa só visualmente disto. E ela precisa desenvolver o seu sistema de significação e linguagem. Ela vem duas vezes por semana, está vindo às segundas e quartas, e ela ali ela faz um trabalho em parceria com a professora e tira as dúvidas, né? As inúmeras dúvidas que a gente tem. A gente conseguiu ter o apoio de um estagiário. Isso contribui muito para a professora, essa chegada, né, do estagiário, do professor itinerante especializado, né? Ele não pode vir ocupar o papel do professor, o espaço do professor. O professor, ele continua sendo o professor da sala, porque senão a inclusão ela não acontece, ela continua, a criança vem para a escola, é matriculada com a proposta de inclusão e aqui ela é segregada. Nós vamos escrever a palavra o quê? Cadeira. Está escrita em Libras e escrito no alfabeto. Então nós vamos brincar agora com essa letra. Ele tem uma facilidade, tá, de aprender o alfabeto, até porque vem sendo trabalhado isso desde pequeno, né, desde menor. E ele domina as letras do alfabeto, muitas delas, e Libras também. Minha maior dificuldade agora com ele é porque ele fez uma cirurgia. E essa cirurgia está nos levando assim, a trabalhar ao mesmo tempo o alfabeto em Libras e também trabalhar, além da oralidade, ainda essa questão, né, do aparelho que a gente ainda está em teste, ele fez a cirurgia há pouco tempo e a gente não sabe se ele está ouvindo algo ou se não está. O Davi é uma criança que chegou para nós aos 3 anos de idade, né, e com um quadro de surdez neurosensorial profunda, bilateral. E esse tipo de surdez, ele nos remete a uma previsão, assim, a um prognóstico, né, ruim em relação à aquisição da fala. Diante disso, a gente conversou com a mãe que existia um tratamento cirúrgico. Em janeiro, ele realizou a cirurgia, foi implantado, né, no mês de janeiro. A gente começa a ver os melhores resultados, realmente, após 1 ano e meio, 2 anos do uso do implante, né? Mas já desde os primeiros momentos, a gente já está tendo percepções de que ele está ouvindo diferente. Está ouvindo melhor do que ouvia com o aparelho. À medida que ele já solta algumas palavras agora, espontaneamente, vem, oi, tchau, coisas que ele não estava expressando. Então, vocábulo simples, né, mais fácil de captar, ele já está conseguindo dar conta. E ele já está imitando padrões de ritmo, breve e longo, ele já está imitando padrão de forte e fraco, ele já está imitando padrão de vozes grave e agudo, que antes ele não conseguia perceber, com todo o trabalho que a gente já estava fazendo através do aparelho auditivo, isso não acontecia anteriormente, ele não imitava esses padrões. Além da emissão, com melhor qualidade já das vogais, sons vocálicos, né, já tem várias possibilidades, coisas que ele já consegue fazer em apenas 1 mês. Pega a flor. O aparelho auditivo, ele não corrige o grau da surdez, nem o implante coclear, né? Eles melhoram a condição auditiva da pessoa, mas não remete à normalidade. Como ele está dentro de uma clínica, dentro de um polo de alta complexidade, né, do SUS, o trabalho dele é voltado para a aquisição da linguagem oral, é um trabalho feito com treinamento auditivo, né, e a língua de sinais, os gestos, a comunicação complementada com os sinais, ela é utilizada na medida da necessidade. Vai. Tchau.
as qualidades dele, eu acho que primeiro a capacidade cognitiva dele, a inteligência, né? A capacidade com que ele percebe o mundo muito rápido, percebe as coisas. E o perfeccionismo dele, né? Que às vezes ajuda, às vezes atrapalha. O Davi quer fazer, quando ele se empenha numa tarefa, que ele gosta daquilo, ele quer fazer muito bem feito. Alguns professores não aceitam, né? Não tem essa visão que a gente tem, a gente lida também com essa dificuldade. Algum professor que acha que é impossível, que é difícil. Às vezes até a criança está na sala, mas coloca tanto empecilho, tanta dificuldade, que a gente, para não prejudicar a criança, acaba levando a criança para uma outra turma. E acaba passando isso para as famílias. E aí, qualquer coisinha que aconteceu na sala, ah, mas é porque a professora tem criança especial. Na verdade, não é isso, né? Na verdade, a sala ela fica muito mais rica com a presença de uma criança com uma deficiência. Existe um, cria-se um clima de cooperação muito maior, sabe? De respeito às diferenças. Às vezes é um pouco complicado, que eu não entendo muito ele, né? E eu acho que a dificuldade dele é de compreender o tempo inteiro que está sendo falado. Né? Então, daí surge a necessidade do intérprete, porque muitas vezes eu não sei dizer para ele o que eu estou dizendo para todas as outras crianças. Por exemplo, numa história, que é um texto mais longo, né? Apesar de ter toda a estimulação visual, eu ainda tenho muita dificuldade de fazer ele se concentrar pela parte de Libras, né? Pela parte de comunicação. E muitas vezes eu faço sinal que às vezes nem é de Libras, mas ele me entende. Mas eu fico assim, me desafiando, né? O tempo inteiro, nessa dificuldade de fazer ele ficar inserido o tempo inteiro, porque o tempo dele de atenção é muito curto, porque ele só tem um estímulo visual. Então, tem que ter todo esse trabalho o tempo inteiro no visual. E a gente tem que ficar alerta, né? Porque às vezes a gente começa a falar e esquece. E interessante que as crianças também, elas se concentram e sabem que ele é pelo visual. Então, eles futucam, né? Quando eu estou mostrando um livro de história ou explicando um jogo, como vai ser, as crianças futucam ele para ele olhar. Olha aqui, Davi, está te mostrando. Letra? As crianças surdas, principalmente, nas etapas iniciais, na educação infantil, nas séries iniciais, ela precisa de códigos de comunicação. A criança com Libras, assim como a criança deficiente visual, né, é uma linguagem muito específica. De Libras é na escola mesmo que você aprende. Não tem essa de você aprender isso no parquinho ou assistindo um canal de TV. Né? A criança não aprende isso por uma interação natural. Né? Ah, não, vou levá-la na festinha, que é mais um lugar para ela se enturmar. Sim, ela se socializa, tranquilo, legal. Mas aprender a linguagem, as Libras, é a escola mesmo, tem que ser uma instituição. Estar tendo a oportunidade de conviver com crianças ouvintes é muito enriquecedor, porque eles são os verdadeiros interlocutores dele. Né? Interlocutores privilegiados, porque estão na mesma faixa etária dele, né? Já tem um domínio maior da língua oral do que ele tem, e podem, então, trocar muitas ideias com ele, né, e falar de assuntos que são relevantes para ele. E outra coisa importante nessa faixa de 4, 5 anos, às vezes as crianças não vão ficar mimando, passando a mão na cabeça uma da outra, elas vão cobrar dele uma resposta, um comportamento, por mais que eles até sejam, às vezes, orientados pela professora, né, a ter paciência com o amiguinho, a ajudar o amiguinho, mas tem uma hora que tem um ou outro lá que não tem paciência e vai cobrar mais dele. Essa cobrança é importante também. Na hora que o amigo perde a paciência com ele e pede, fala que não entendeu o que ele falou, tal, ele vai ter que se esforçar mais. Na realidade, é importante o Davi pensar em Libras e pensar em português oral, né? Que ele tenha a oportunidade de construir esses dois sistemas conceituais separados, né? Porque isso dá a verdadeira condição do bilinguismo. Ele não pode ficar tentando traduzir. Libras, para ele, foi muito importante. E ainda está sendo muito importante. Vai ser a primeira língua dele. Está sendo a primeira língua e vai continuar sendo a primeira língua. A oralidade vai entrar como segunda língua. E eu acho que o Davi vai ter plena capacidade de saber usar as duas línguas no momento adequado, como tantos outros surdos sabem.
agora ele tá bem melhor que antes, ele ficava na dele. Depois que eu comecei a levar ele na escola, ele começou a se soltar. E agora tá se soltando, tá falando algumas coisas também. E tá, assim, se soltando mais, tá conversando mais, tá se abrindo mais com as pessoas. E eu sei que essa inclusão que tá acontecendo aqui hoje vai ser super importante pro Davi. Quando ele tiver adulto, quando ele tiver, né, um homem, né, adulto formado, tanto para ele quanto para a família dele e as pessoas que convivem com ele. Então a gente tem que acreditar muito nisso. O que mais eu acho assim que favorece a inclusão é a solidariedade entre os pais, né? Eu comungar com a professora dos mesmos anseios, e a gente discutir as nossas ansiedades, eu poder contar com a diretora, eu poder contar com a SG, que faz a limpeza, eu saber que eu posso contar com o outro. Eu penso que tem que ter um envolvimento muito grande do sistema como um todo, sabe? Do sistema de educação, do maior para o menor até chegar na sala de aula, porque se não tiver esse envolvimento, a gente não vai conseguir fazer com que todas as instâncias essa inclusão aconteça. Você vê que dentro de uma mesma escola, às vezes numa sala de aula acontece diferente da outra sala. Então, quer dizer, fica muito dependendo da boa vontade do profissional, da boa vontade da pessoa que está trabalhando com ele. E eu acho que não deveria ser assim. Ah, espero que ele cresça, estude, para trabalhar e ser alguém na vida. Né? Que faça uma faculdade também, né? Se Deus quiser, né? Eu vejo ele um adulto profissional trabalhando, sendo incluído, assim como a gente está começando aqui na educação infantil. A gente tem que acreditar nisso, porque se a gente não acreditar, a gente desiste aqui. Música